Sabe? Porque isso faz toda a diferença. Porque esse é o melhor caminho para a nossa saúde. Lembra? É assim, saúde não é ausência de doença, saúde é qualidade de vida. Tudo que impacta na nossa qualidade de vida, impacta na nossa saúde. Agora vai entrar um vídeo, é isso, né, Clarice? Vai entrar um vídeo, estou certo? Oi? Eu não vou chamar você para vir para a mesa. Não, estou brincando. Clarice, por favor, Clarice, venha para a mesa. Rita, por favor, venha para a mesa. Vamos colocar então o nosso vídeo das voluntárias, por favor, pessoal. Enquanto o vídeo não entra, eu vou falando mais algumas palavras que me cortaram muito o meu tempo aqui hoje. Mas, estou brincando. Tem um filósofo, Clóvis, brasileiro, que ele estava na sexta, sétima série, ele achava estudar muito complicado. Até que uma vez sortearam uma série de assuntos e o assunto caiu para ele. Ele estava isso na oitava série em um colégio aqui em São Paulo. E o assunto dele foi petróleo. Puta, mas ele não gostava. Bom, ele estudou, preparou. Num anfiteatro como esse, ele subiu ao púlpito. Subiu ao púlpito e quando ele viu essa plateia linda, ele falou: Caraca! É isso que eu quero fazer. É isso que eu quero fazer. Aí ele começou a falar do petróleo, da Arábia, Estados Unidos, Brasil, a Foz do Amazonas. Não, a Foz do Amazonas não tinha ainda. Ele falava das outras regiões e o assunto acabou. Mas ele gostou tanto de estar lá que ele começou a inventar história sobre o petróleo em si. Porque ele falou o seguinte: tudo que a gente faz e a gente quer que não pare é porque a gente está feliz. Tudo que a gente faz e não quer que não pare é porque a gente está feliz. E eu estou muito feliz de estar aqui com vocês hoje. Pode ter certeza disso. O vídeo, pessoal, eu vou contar outra história. Ah, mano. O som? O som? O som? Eu sei que vocês estão tentando resolver o som, com certeza, né? E a gente aqui fica cobrando. Fala, fala, claro. Quer falar aqui? Vem falar aqui. Fala aqui. Oi, pronto. Obrigada. Pronto, agora já entrou. Há 2 anos atrás, eu achei o câncer de mama, fui acolhida pelo Viva Melhor, pelas voluntárias que foram capacitadas pelo NACAM. Fiz o primeiro curso em 2001. Eu adquiri um grande conhecimento. Se não fosse o NACAM, eu não estaria até agora com a minha ONG, dando esse suporte para todas as pacientes. Nós podemos dizer que o curso da UNACAM na prática foi bastante interessante, não só aqui no atendimento da nossa sede, como também 20 anos foram trabalhados no Hospital Heliópolis, que atendia 30 pessoas por dia. E há 3 anos nós estamos aqui no Centro Oncológico, aqui de São Caetano do Sul. Eu conheci a Rede Feminina em 2001, que eu vim procurar um remédio para minha mãe. Minha mãe tinha câncer de mama e eu precisei de uma ajuda e fui muito bem orientada para me cuidar de minha mãe. Aí entrei como voluntário em 2001 e depois de 2013 eu tive um câncer de mama, fiz uma mastectomia, fui muito bem acolhida pelas voluntárias daqui. Eu digo que se você não é capacitado, você não consegue ajudar. Você não consegue ajudar porque você não entende o problema da mulher com câncer, né? Seja qualquer câncer. A UNACAM faz um trabalho brilhante dentro dessa questão, né? O que a Marcan fez para Boituva, fez para as pessoas, fez para mim, transformou minha vida. Me preparou para que eu possa realmente
acolher o irmão, acolher outras pessoas que necessitam. E o projeto, o APAC, já passaram mais de 200 pessoas que necessitavam dessas orientações, desse carinho diferenciado. Foi alicerce para nós aqui de Boituva. Foi esperança, nos deu nova vida, principalmente para os assistidos. E deu coragem para que a gente pudesse criar esse projeto. Estamos felizes, porque realmente é isso que faz a diferença nas nossas vidas. Estar nesse mundo para servir, e para servir com carinho e amor. A Unacan, ela mudou muito a minha vida, me ajuda a ajudar outras pessoas. E eu sempre falo para várias pessoas, com o dizer da Tininha, quem procura acha, quem acha cura. A Unacan existe há 21 anos. É, informa e capacita voluntários e agentes comunitários sobre saúde mamária e sensibiliza e conscientiza as mulheres sobre a importância da mamografia como diagnóstico precoce do câncer de mama. Nós podemos levar todas essas informações a todas as comunidades que se beneficiam, né? Porque informação é poder. Aulas e também como voluntária da Unacan, como docente, mas como ativista pelas coisas que são necessárias para o câncer de mama, é um privilégio. Eu conheço a Tininha há mais de 20 anos, a Clarisa, que agora é presidente, e um grupo maravilhoso de professores orientam as pessoas que vão fazer os cursos de voluntariado. Educar com sabedoria, com ciência bastante profunda, é algo muito bom, porque faz toda a diferença no tratamento dos pacientes com câncer, e as mulheres que têm câncer de mama vão ser muito mais cuidadas, inclusive com mais competências. Então eu só quero agradecer essa oportunidade que a vida me deu de estar com a Unacan. Nós sabemos que o tratamento do câncer de mama é um tratamento que pode durar até um ano. E esse período todo é um período de angústia, principalmente para aquelas mulheres que têm dificuldade de acesso ao hospital, de serviço público, isso é muito comum. E essas voluntárias treinadas, que já aprenderam o que é o câncer de mama, quais são os principais tratamentos do câncer de mama, quando se deve fazer a quimioterapia, a radioterapia, enfim, quando se deve fazer outros tratamentos, né? Quando passar o psicólogo, quando orientar essas mulheres da melhor maneira possível. Além do treinamento dessas voluntárias, a gente sabe que elas também ajudam de forma humanitária, humanizada, a levar esse tratamento de forma que elas não percam nenhuma etapa do mesmo. A jornada de um paciente com câncer vai se tornar muito mais leve e fluida quando ele pode contar com um voluntário treinado, cheio de amor para compartilhar com ele. Eu tenho muito orgulho de poder levar a informação de saúde de forma clara, simples e objetiva para essa população, através da Unacan. E eu tenho plena convicção de que a nossa ONG está apta a capacitar um número cada vez maior de voluntários com esse propósito. E com certeza eles vão ser multiplicadores dessa informação de qualidade no nosso país. E com isso, a gente vai unir forças para poder modificar esse número que está tão alarmante por aqui. A gente tem um país continental e nós temos um sistema público de saúde que é o maior sistema público de saúde do mundo. E essa construção se faz através das políticas públicas. Então, o planejamento dos atendimentos no SUS é todo feito através do que a gente chama de políticas públicas. Então, sem as políticas públicas, a gente não tem como atingir as pessoas na ponta. Nós, no SUS, quando pensamos em saúde integral.
a gente pensa desde a educação para a saúde, a promoção de saúde, até o diagnóstico precoce, e aqui no câncer de mama a gente sabe o quanto isso é importante através da mamografia anual, do autoexame, que a gente faça o diagnóstico precocemente, o diagnóstico propriamente dito da doença, o tratamento, o seguimento dessa paciente para o resto da sua vida. Então, a formulação das políticas públicas é o que vai fazer nós avançarmos no tratamento das nossas pacientes vítimas de câncer de mama. Ela é fundamental para que a gente avance cada vez mais para oferecer um diagnóstico cada vez mais precoce, um tratamento oportuno para que a gente ofereça melhor possibilidade de cura e melhor qualidade de vida para as mulheres vítimas de câncer de mama. Clarícia, presidente da UNACAM, Rita, por favor, ginecologista, mastologista, Unifesp, componente da UNACAM, histórica também, apesar de bem jovem, e era para dar uma risadinha, pessoal. Não, agora não precisa, foi tarde, não, Abê. Palavra com vocês, por favor, queridos. Eu queria agradecer, vamos sentar? Queria agradecer a presença de todos. Eu acho que o Luiz colocou... Posso pedir a música, não? Pode. Posso? Tem música, pessoal? Tem música? Dou-lhe uma. Olha aí, Clara. Oi! Pai, mãe, ouro de mim, coração, desejo e sina, tudo mais, pura rotina jaz. Tocarei seu nome pra poder falar de amor, minha princesa, ar no voo da natureza, tudo mais, pura beleza jaz. A luz de um grande prazer é irremediável, neon. Quando o grito do prazer aceitar o ar, réveillon, o luar, estrela do mar, o sol e o dom, quiçá um dia a fúria desse front virá lapidar o sonho até gerar o som, como querer Caetania, o que há de bom. O luar, estrela do mar, o sol e o dom, quiçá um dia a fúria desse front virá lapidar o sonho até gerar o som, como querer Caetania, o que há de bom. Agora vocês. Pai, mãe, coração, desejo e sina, tudo mais. Tocarei seu nome pra poder falar de amor, minha princesa, ar no voo da natureza, tudo mais, pura beleza jaz. A luz de um grande prazer, quando o grito do prazer açoitar o ar, réveillon, vocês, quiçá um dia a fúria desse front virá lapidar o sonho até gerar o som, como querer Caetania, o que há de bom. O luar, estrela do mar, o sol e o dom, quiçá um dia a fúria desse front virá lapidar o sonho até gerar o som, como
como querer, Caetania, o que há de bom? Gente, que carinho para os nossos ouvidos. Obrigada. Que presente. Sabrina. Que voz, que voz, que voz. Que delícia ter você aqui com claro, a gente. Muito claro. Obrigada. Só uma coisa. Lá maior, pessoal. Não, tô brincando. Tô brincando. Clarícia, presidente da UNACAM, Ritinha, Parlatore, que prazer. Por favor, sentem-se, por favor. Muito obrigada. Obrigada, gente. Um prazer estar aqui com vocês. Eu acho que isso, né? A música é felicidade, mexe com a nossa alma e uma das coisas mais belas da vida. Amém, a música. Amém, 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 amém. Claro. Que delícia. Muito bom estar aqui, de poder compartilhar com elas e com todos nós essa voz incrível, deliciosa de se escutar. Queria agradecer a presença de todos, boa tarde a todos e todas aqui presentes. É um carinho enorme poder, hoje, a gente está comemorando a nossa entrada no TJCC, né? Esse movimento que é incrível e que comemora esse ano 10 anos de movimento, de uma inspiração, de uma pessoa ímpar, que passou pela nossa vida e conseguiu deixar com tanta humildade, com tanto carinho, com tanta visão de mundo, um projeto tão lindo quanto esse movimento que demonstra a seriedade e que leva com muita precisão, informação, para que a gente saia daqui com muita vontade de fazer a diferença lá fora e de mudar muitas coisas que a gente vê, né? Eu vou aproveitar, a gente vai começar esse painel falando um pouquinho do voluntariado, da importância do voluntariado capacitado. Vocês ouviram muitas das nossas voluntárias de muitas instituições que foram capacitadas por nós durante esses 22 anos de UNACAM, que foi uma inspiração, o Ruiz colocou super bem, toda a nossa história para vocês. Hoje nós temos uma visão futuro, de trabalhar cada vez mais essa educação, a gente entende o quanto isso tem ampliado e o quanto é importante ter essa mulher, esse voluntário ao lado de uma paciente que na sua vida vai passar por essa transformação, por essa mudança de mudança num tratamento, mudança de vida, porque após o tratamento do câncer a gente sabe que a gente tem uma mudança completa na nossa vida. A gente fala que é uma semente de amor plantada e aí não tem mais jeito. Esse amor se expande para todos e a gente tem essa vontade de querer cada vez mais falar. Então, aproveitando aqui, eu estou com uma paciente e uma médica, uma pessoa que passou por um tratamento de uma forma tão valiosa que a gente conseguiu ver isso dentro do seu processo. E eu queria saber de você, Sabrina, como foi passar por esse tratamento? Quem estava ao seu lado nesse tratamento? Como foi isso para você? Obrigada pelo convite, Clarice, a todos, doutora Rita. Né? Já nos encontramos em tantas ocasiões, trocamos tantas experiências. E é muito bacana para mim poder hoje estar aqui contando minha experiência, contando o que eu passei, contando um pouco da superação, né, de tudo isso. O que veio depois, como transformei também a minha vida. E, como vocês sabem, um tratamento de câncer de mama é duro, né? Eu fiz um tratamento bastante intenso, de 16 sessões de quimioterapia, 33 de radioterapia, uma cirurgia, uma quadrantectomia. E deu tudo certo no final. A gente leva um susto, né, quando recebe um diagnóstico de câncer. A gente nunca imagina que isso vai acontecer com a gente, mas acontece. Logo de cara, quando eu recebi o diagnóstico, eu levei um susto, fiquei com medo, com mil dúvidas.
Mas, na sequência, eu foquei em solucionar o problema. Então, fazer tudo que né, que estava ao meu alcance. Então, assim, eu não fiquei... engraçado, assim, eu, ao mesmo tempo que eu fiquei muito assustada, me veio uma sensação assim, ok, calma, pode acontecer com qualquer pessoa, aconteceu comigo, então vamos ter calma, focar no que tem que ser feito, no tratamento e tudo mais, e solucionar o problema. É claro que eu, em princípio, quis saber qual era a gravidade do meu caso, né? A gente fica com medo, mas, felizmente, se tratava ainda de um tumor em estágio inicial, se tratou de um triplo negativo, é um tumor que cresce com rapidez, precisa de muita atenção a ele, e, por isso, um tratamento bastante intenso para um triplo negativo. E assim, são muitas etapas que eu passei, né? Poderia ficar aqui uma hora contando, mas esse lado, né, da gente contar com uma rede de apoio é extremamente importante para quem passa pelo processo de câncer. Você ter em quem se apoiar, você ter familiares, amigos, médicos, né, sempre dispostos a tirar quaisquer dúvidas, enfermeiros também atenciosos, gentis. Eu passei por situações muito emocionantes durante o meu processo de tratamento, na quimioterapia. Eu gosto sempre de citar uma passagem, assim, lá no final da quimioterapia, quem passou pela quimio sabe o quanto a gente vai ficando cada vez mais cansado no tratamento de quimio, porque a toxicidade vai aumentando, o cansaço só vai aumentando. Então, na reta final, apesar de eu estar muito positiva, contente, porque finalmente a quimio estava acabando, eu estava ali no último mês, eu estava extremamente fragilizada, extremamente cansada. Me emociona de lembrar, porque foi ali um período bastante forte, né? Então, eu estava muito cansada, física e emocionalmente, né? Pelo tratamento pesado. E teve um dia que eu estava, acho que devia ser lá pela 12ª, 13ª quimio, foram 16, né, ao todo. Eu acordei no dia de ir à quimioterapia, ao tratamento, e eu me senti muito mal. Era um cansaço, assim, extremo. Eu tinha a impressão que eu não ia conseguir me mover, levantar da cama. E eu tinha a sensação que mal eu conseguia respirar. Era uma coisa assim, parecia que meu corpo estava se desintegrando de tanto cansaço. Eu acho que tinha também a coisa da ansiedade junto, mexendo muito comigo. E eu fui, no entanto, eu fui à quimio. E, chegando lá, eu encontrei a enfermeira Ana. Eu gosto de... A Ana foi muito importante, assim, para mim, porque era uma enfermeira muito experiente, muito, muito forte, sabe? Ela sempre tinha uma palavra de apoio, assim, muito importante. Daí o papel, né, dos profissionais da área de saúde, como é importante, né? Porque as nossas emoções estão à flor da pele, então, quando a gente se depara com profissionais sensíveis, que estão ali preocupados com o seu estado emocional também, aquilo me comovia muito, sabe? E aí a Ana foi ali, começou a espetar o meu catéter para já começar a infusão das drogas pré-quimioterapia e tudo mais, e eu comecei a chorar. E eu nunca chorava, eu estava sempre tentando ficar de alto astral durante as sessões de quimio, até porque era um ambiente muito bom, né? Era um ambiente de acolhimento. E, no entanto, eu comecei a chorar, e a Ana falou, mas, Sabrina, o que aconteceu? Você está chorando? Eu falei, ai, Ana, eu não sei, eu tenho a sensação de que eu vou morrer hoje. Eu não estou conseguindo me sentir viva, eu estou muito cansada, eu mal estou respirando. E aí a Ana, ela virou para mim e falou, sabe o que acontece, Sabrina? Todas as pacientes que chegam nessa etapa da quimio, né, 12ª, 13ª, acham também que vão morrer. E sabe o que aconteceu? Ninguém morreu. Aquilo, assim, foi... Assim, virou a chavinha do meu dia, e eu passei a respirar como nunca, fiquei aliviada, fiquei feliz, dei risada,
E a partir dali o meu dia mudou, a sessão foi ótima de quimioterapia e deu tudo certo no final. É só para exemplificar o quão importante é o papel, né, de vocês, médicos, enfermeiros e profissionais. Né, a gente está falando aqui de capacitação de voluntários, né, que estão ali para orientar os pacientes ao que é bacana fazer durante um tratamento de câncer. Então, puxa, uma atividade física, alimentação, orientação sobre alimentação, uma yoga. Eu, por exemplo, comecei a fazer acupuntura, na reta final me aliviou bastante. Natação também era muito, muito bacana, porque eu entrava em contato com o meu corpo, com a água, era um momento muito bom para mim. Então, assim, como é importante, né, a gente ter pessoas que nos orientam a passar da melhor forma possível pelo tratamento. Isso envolve ali uma psicoterapia, que também eu fazia lá na clínica onde eu me tratei, que foi importante, um profissional que conversava, que era especialista em oncologia. Então, é isso, gente. Apesar de ter sido muito duro o que eu passei, eu diria que foi uma experiência muito positiva. Eu descobri um outro universo, eu tive essa sorte de estar ali num universo de muito carinho, de muito amor. E eu até brinquei no último dia de quimioterapia. Eu falei, gente, se não fosse por esses efeitos colaterais tão ruins da quimio, eu diria que eu vou morrer de saudade de vir aqui. Eu quero continuar vindo, porque eu fui recebida realmente com muito carinho e amor. E, então, eu só tenho a agradecer, assim, aos profissionais que cuidaram de mim e agradecer, né, por ter instituições tão importantes como a UNACAM, que estão preocupadas justamente com o bem-estar dos pacientes. E por isso é uma alegria estar aqui com vocês, Clarisa, Rita. Obrigada. Obrigada. Sabe que, com tudo isso, a gente percebe que hoje você está ativa, né, nesse movimento de levar toda essa sua experiência para a população em geral, para todo mundo ter essa preocupação. Olha o lencinho para você. Obrigada. Essa sua preocupação a gente que agradece, porque é uma pessoa que tem essa notoriedade na mídia, que leva com muito carinho toda essa experiência, se colocar à frente disso para outras pessoas, outras mulheres tomarem atenção e entenderem que é um processo, né? É um processo de um tratamento. E como você falou, tem os dias que a gente não está bem, e aí vem uma voluntária, dá uma mão, vem uma enfermeira, fala uma palavra doce, tem empatia com essa paciente. Isso é muito importante. Muito obrigada por poder compartilhar com as pessoas e com todos nós aqui também esse momento seu. E, Clarisa, eu só percebi o quão importante e poderoso era compartilhar experiências com outras pacientes, com o público, na verdade, foi a partir do momento que eu comecei a compartilhar, a trocar com outras pacientes, especialmente pelas redes sociais na época do tratamento. Então, assim, eu passei a não me sentir mais sozinha naquela dor, naquelas dúvidas. E aí a gente passa a se sentir parte de uma comunidade, né? A gente percebe que aquilo que eu estou sentindo não é estranho, não é incomum, a outra também sente, a gente se sente acolhido. Foi aí que eu percebi a importância e o poder de contar a história. Então, quando terminou todo o meu tratamento, eu contei a minha história, vim a público a contar. Não imaginava a repercussão toda, não imaginava nem fazer um trabalho desse, né? E aí eu percebi realmente um mundo muito, muito bonito e interessante da gente compartilhar as nossas histórias, porque, de fato, a gente ajuda com isso. E eu vejo também que não é só compartilhar a sua história depois, mas se a gente compartilha até antes, ou quando a gente recebe o primeiro diagnóstico, as pessoas que estão ao seu lado, compartilhando, elas vão te apoiar. E fica difícil de a gente não apoiar quem não divide essa dor. Muitas pessoas se sentem sozinhas, mas quando você divide, compartilha com o seu mundo, eles vão te apoiar de alguma forma, você vai se sentir mais acolhida, né? Então, muito obrigada mesmo. Eu acho que é um papel muito importante para todos nós. Sabrina, eu quero te parabenizar, porque, assim, a dor, ela é transformadora, né? E
eu tenho certeza que a partir do momento que você fez o diagnóstico, você teve uma transformação na sua vida. Você realmente foi uma grande... a sua voz foi muito importante para tantas e tantas mulheres. Então, olha o impacto, olha a transformação, o impacto do que aconteceu com você na vida de milhares de mulheres por você ser uma pessoa pública. Então, isso tem um valor imenso. E você foi diagnosticada com 40 anos, que não é uma idade tão comum assim, né? Mostrando a importância também de não diminuir as queixas das jovens que a gente estava falando. Então, quantas mensagens que você trouxe ao público. E eu tenho certeza que você é uma mulher melhor hoje por ter esse impacto social. Né? Um impacto social. Muito obrigada. Ah, obrigada, Rita. É isso. É muito gratificante quando você ouve um depoimento, né, de alguém, como muitas vezes eu já ouvi. Por exemplo, uma moça, pelas redes sociais, né, me mandou uma mensagem dizendo: Sabrina, a partir do seu depoimento, eu fui verificar um nódulo que eu tinha e que o médico dizia que não era nada, porque nódulos são muito comuns. Fui ouvir uma outra opinião, no entanto, era um tumor maligno e eu já consegui debelá-lo logo no início, não vou precisar nem de quimioterapia. Então, é muito interessante, né, esse processo. Não, e, Sabrina, é fundamental, né? Quando a gente escuta as pessoas envolvidas no processo. Eu lembro, nós tínhamos um grupo no antigo Pérola Byton, em que a gente conversava. Tinha a nutricionista, o oncologista, o mastologista, o radioterapeuta, todos juntos conversando com as pacientes que iam para a quimioterapia. Quem já tinha terminado a quimio, quem estava começando a quimio, quem já tinha terminado todo o tratamento. Porque é importante para quem começa perceber que tem muita vida depois do câncer. Hoje no mundo são milhões de sobreviventes, né? Milhões de pessoas que estão voltando às suas atividades normais, né? Que isso é fundamental, né? Quando você fala do seu exemplo, quando você dá o seu depoimento, isso hoje, esse hospital que tinha esse grupo é um hospital público, sabe? É um hospital público dedicado a esse processo. Então, assim, muito legal te ouvir. Muito bacana a gente poder partilhar a sua história com as outras pessoas, né? Obrigado. Só para te agradecer, viu, de coração. Obrigada a vocês. Amém. Eu acho que a gente queria também saber rapidamente, porque nós estamos com um horário, o papel da voluntária junto com o profissional, né? Com o papel do médico que está ao lado dessa paciente, e quando ele fala que uma voluntária está do nosso lado, qual que é a sua Clarice, postura? Essa pergunta é essencial, né? O valor do voluntariado, mas o voluntariado capacitado. Primeiramente, vejo tantas carinhas super conhecidas lá da UNACAN. Muito obrigada a todas, a cada uma de vocês, que vocês fazem a diferença. A gente, como nós falamos, o câncer de mama, ele é multidisciplinar e a mulher tem que passar por todas essas etapas e elas ficam, muitas vezes, perdidas, tanto emocionalmente, perdidas em saber cada uma dessas etapas e perdidas no fluxo mesmo. E quem são as guias? Quem que são? Vocês. As voluntárias capacitadas, porque um voluntariado capacitado, ele é apropriado da informação, ele é seguro, ele tem autoconfiança, porque ele sabe o que ele está falando e ele transmite de igual para igual. Uma coisa é uma voluntária, uma mulher igual àquela paciente, do que um médico falar para o paciente. Essa fala do voluntariado não tem para ninguém. Então, eu acho que o voluntário, eu como médica, é meu braço direito, meu braço esquerdo e minhas duas pernas. Então, o voluntariado, ele é uma peça fundamental dentro desse processo do câncer. Muito obrigada a cada uma de vocês. Podemos encerrar esse primeiro bloco? Sabrina, muito obrigado. Rita, muito obrigado. Clarice, muito obrigado.
Eu vou cantar agora. Não, não. Obrigado pela inspiração, Palatório. Obrigado de coração. Obrigada. Salva de palmas, obrigada, por favor, gente, pessoal. Obrigada. Obrigado mais uma vez. E agora seguimos com o tema da segunda parte do nosso painel, que questiona, que é o tema do nosso painel. Como promover educação em saúde para mudança nas políticas públicas em câncer de mama? Um assunto fundamental, fundamental. A UNACAN afirma, sem a menor dúvida, que é a capacitação de pessoas, capacitação, educação, tudo começa e termina com a educação. Existe um mundo de informações e recursos disponíveis para dar suporte a essa paciente. O desafio é trazer tudo isso ao alcance dela, ao alcance de todos que têm direito, porque existem muitos desequilíbrios, grandes abismos que separam o serviço público do privado como um todo. Quem pode cumprir esse papel de forma rápida são as pessoas que estarão ao seu redor, tanto familiares quanto voluntários. O domínio das políticas públicas implementadas e das terapias multidisciplinares eficientes no tratamento são o grande coringa que impacta de forma decisiva na trajetória de um paciente. Todos bem formados, todos educados, todos com informação específica. E sobre essa capacitação assertiva que falaremos hoje. E para isso, gostaria de convidar para compor o nosso painel os doutores Marcelo Antonini. Por favor, Marcelo, suba à mesa. Médico mastologista, preceptor da residência médica de mastologia do Hospital do Servidor Público Estadual, professor do curso de medicina Unicid e da Unisa, coordenador pedagógico da UNACAN. Obrigado pela sua presença, Marcelo, meu amigo. Gostaria de convidar também o doutor Paulo Benevento. Paulo, por favor, ocupe o seu local. Advogado sanitarista e consultor em advocacy, especialista em direito sanitário, sócio da Benevento Advogados, coordenador do curso de advocacy, consultor de advocacy na UNACAN. E queria convidar também meu outro amigo, professor Dr. João Bosco. João Bosco, por favor. João Bosco, doutorado pela Faculdade de Medicina da USP, mastologista, ginecologista, obstetra, professor titular de ginecologia do curso público desde 2007, Faculdade de Medicina de Jundiaí, São Paulo, Brasil, ex-presidente da Sociedade Brasileira de Mastologia Regional São Paulo, coordenador do curso de pós-graduação do Instituto de Ensino e Pesquisa Hospital Sírio-Libanês, membro da Comissão Nacional de Especialidades de Gineco Infanto Puberal Febrasgo, diretor de projetos da UNACAN. Ou seja, são pessoas altamente qualificadas. Obrigado por vocês estarem aqui, podendo proferir para a gente muitas questões que eu gostaria de estar sendo elucidada por vocês, porque eu acho que vocês hoje vão resolver todas as minhas dúvidas. Obrigado pela participação. Eu queria aproveitar e convidar o Dr. Carlos Ruiz para compor a mesa também. Dr. Carlos, por favor. Médico, ginecologista, mastologista, foi presidente da Sociedade Brasileira de Mastologia de 2011 a 2013, e hoje, nosso presidente de honra, com muita honra, ele faz parte do time desde o início, como ele mesmo contou a história. Então, vou fazer uma pequena introdução dessa mesa, para falar um pouquinho do nosso debate aqui, nesse segundo momento, que a UNACAN, como muitos de vocês já sabem, tem desempenhado um papel fundamental na capacitação de voluntários e multidisciplinares. Por isso, acreditamos ser fundamental que as políticas públicas voltadas para a educação em saúde sejam conhecidas por todos nós. Quando falamos de capacitar para promover saúde e cuidar de pacientes com câncer de mama, sabemos o quanto é realmente importante e desafiador. O câncer não é apenas uma questão de saúde individual. É um desafio que afeta todas as esferas da sociedade. E em nossa jornada para enfrentar esse desafio, a educação em saúde desempenha um papel essencial. Ela capacita as pessoas com conhecimento e conscientização para tomar decisões embasadas sobre a saúde, adotar hábitos de vida saudável
e buscar diagnóstico precoce, fatores críticos na prevenção e no tratamento do câncer. As políticas públicas em educação e saúde não são apenas capacitam indivíduos, mas também podem melhorar o acesso e o serviço da saúde, promover a pesquisa e desenvolvimento de tratamentos mais eficazes. Em última análise, salvar vidas. É por isso que estamos aqui hoje para destacar a importância de tais políticas e unir forças para garantir que elas sejam implementadas eficazes em nosso país. Nós vamos aproveitar aqui para compartilhar o conhecimento, experiências, ideias, e juntos traçaremos um caminho para o nosso futuro, onde o câncer seja menos devastador e mais gerenciável. Para começar o nosso painel, eu queria perguntar para o Dr. Marcelo Antonini como funcionam as políticas públicas para educação e saúde. Essa é do Bosco. Pode ser para o... É do Bosco? Está tudo certo. Então vamos. Boa tarde a todos. Muito bonito ver essa sala cheia de gente carregada as baterias para ajudar o outro. Isso é fundamental. Minha fala vai ser muito dura, depois os outros vão suavizar. Mas alguém tinha que assumir o papel. E nós somos um país pobre. Nós temos 75% da população dependente do SUS e provavelmente mais 15% que estão subjugados por subconvênios que não vão cumprir aquilo que tem que ser feito para curar mulheres com câncer. Primeiro. Segundo, nós temos mais de 20 anos de rastreamento mamográfico que não funciona. A cidade de São Paulo tem 17% de mulheres rastreadas. O que quer dizer isso? Em 100 mulheres que deveriam fazer mamografia acima de 100 anos, acima de 50 anos, que é o rastreamento que nos é permitido pelo Ministério da Saúde, não é acima dos 40, como nós gostaríamos, apenas 17 o fazem, 83 estão em casa sem mamografia. O médico não examina a mama na saúde básica e não está qualificado para examiná-la. Em função disso, diagnóstico tardio, doença avançada e custo de saúde caro para um país pobre que devia estar investindo de outra maneira. E uma catástrofe final. A partir de 2014, saíram as primeiras publicações que mostravam que o Brasil tinha uma grande população de mulheres jovens, como a nossa querida Sabrina Palladori. O Brasil hoje tem, por exemplo, no ICESP, mais de 50% de mulheres abaixo de 50 anos. E segundo um estudo Amazon, em Brasil todo, aproximadamente 42% de mulheres abaixo de 50 anos. Qual é o grande problema? Eu tenho mamografia acima de 50. Eu tenho uma saúde básica que não faz exame da mama, não sabe fazer, e eu tenho uma população deseducada no sentido de saúde. Na tese comentada, que eu vou comentar, onde eu e Ruiz estávamos de manhã, é uma tese sobre câncer de mama em mulheres jovens abaixo de 40 anos, nós chamamos de câncer de mulher jovem abaixo de 40, a questão é, eu falava que eu tinha um nódulo, eu falava que eu tinha medo de câncer. Estou vendo cabecinhas balançando de pacientes que passaram por isso. E o médico, preparado classicamente para uma doença da mulher depois da menopausa, porque era isso, quando eu e Ruiz aprendemos mastologia, entrava-se na enfermaria, nós tínhamos 70, 80% acima de 60, 10% acima de 50, e uma ou outra que nós fazíamos caso clínico. Olha só, uma moça de 49 com câncer de mama. Hoje eu entro na enfermaria, tem 10 pacientes, 5 acima de 50, 5 abaixo de 50, 2 abaixo de 40, e temos uma estatística assustadora abaixo de 30, feita pela nossa Sociedade Brasileira de Mastologia Regional São Paulo. Então nós temos que mudar. O rastreamento é importantíssimo para essa mulher acima de 50 anos, e isso deve continuar. Sandra Gioia estava aqui agora há pouco, se estiver, levanta o braço,
que é a nossa pioneira brasileira em navegação. O que é navegação, doutor Bosco? Navegação é eu buscar essa pobre mulher para fazer a caminhada, porque o Estado não assumiu o seu papel de fazer com que a coisa funcione com educação, mamografia. Então, a navegação é uma belíssima solução, tampão. Né? Eu preciso de buscar. Nasceu em Nova York quando um médico negro percebeu que as mulheres do Bronx e do Harlem não faziam diagnóstico e morriam diferente da branca. Então, a navegação é uma política de saúde tampão. Poxa, eu estou qualificando esse monte de mulheres que vão à luta para um país que não faz rastreamento e onde eu não tenho educação em saúde para essa mulher entender o que está se passando e onde também o médico faz um gaslighting, que o Ruiz comentou, o Bosco vai falar o que é gaslighting. Eu estou sentado lá na UBS da cidade de Tiradentes, chega uma menina de 38 anos e fala... Eu tenho um câncer de mama aqui, tenho certeza que esse nódulo está crescendo. E o médico fala, não existe câncer na sua idade. Ele não é mau caráter, porque essa doença mudou há pouco tempo e ele continua pensando em câncer de mulheres depois da menopausa. Então tem que mudar tudo. Educação e saúde. Educação e saúde para vocês capacitarem paciente, para vocês capacitarem médicos, para vocês capacitarem mudança nas UBSs, e para vocês fazerem as coisas mudarem. A UNACAN, após 20 anos, falou, eu estou capacitando muito bem, mas o resultado não está chegando, porque nós só capacitamos, mas nós não podemos mudar essas políticas. Então, nossa ideia, nascendo aqui hoje, é que a gente sensibilize mudança em políticas públicas de educação e saúde. E vocês serão instrumentos disso. A menina de 35 tem que se preocupar com mama. A menina de 40 tem que palpar mama. A menina de 50 tem que fazer mamografia. E com o tempo nós conversamos, Brasília, governadores, secretários de saúde, que esse é o caminho para o futuro. Senão vamos continuar frustrados com uma grande parcela de população fazendo diagnóstico tardio e morrendo. E mais do que isso, gastando uma fortuna de dinheiro num paciente que tem um prognóstico ruim. Né? Encerrando já, eu sei que temos tempo contado, uma paciente que faz diagnóstico precoce, com um bom exame médico, com uma boa mamografia no momento adequado, ou com cuidado do autoexame, não no sentido de autoexame como política de detecção, mas uma mulher com breast awareness. O que é breast wellness? Eu sei me cuidar, eu sei cuidar da minha mama. Essa política tem que mudar, essas mulheres têm que entender isso. Ela custa aproximadamente R$ 9.000. Uma paciente com diagnóstico avançado com axila positiva custa entre R$ 200 e R$ 800 mil se ela for, por exemplo, um HER positivo. Hoje, falando em triplo negativo, nós teríamos imunoterapias e outras terapêuticas que chegariam nesse custo próximo de R$ 1 milhão. Então, nós temos que convencer o gestor que, se ele não é sensível do ponto de vista humanístico, que é o que nós estamos discutindo aqui, que ele seja sensível às políticas econômicas. Ele vai guardar dinheiro se ele fizer diagnóstico precoce. Muito obrigado. Importante fala, né, Bosco? Importante essa fala. A gente sempre falou em diagnóstico de tumor não palpável da mama, que é o que a mamografia busca. Né? A gente falou de tumores palpáveis de mama. O nódulo mamário começa a ser palpável a partir de 2, 3 centímetros. E, Bosco, qual que é a nossa realidade aqui hoje, quando a gente faz o diagnóstico? É não palpável, palpável ou o quê? Falei que ia dar notícias tristes e vou continuar dando. Vamos falar da cidade de São Paulo. Né? Eu estou num estado riquíssimo, e a capital desse estado riquíssimo seguramente vai ter uma saúde de diagnóstico de câncer bom. Okay? Já falei que é 17% de rastreamento. Triste. 60% dos nossos tumores, em algumas situações, como no ICESP, chega a 70%, são diagnosticados em estágio avançado. O que é um estágio avançado? Doença localmente avançada. O que é doença localmente avançada, doutor Bosco? Aproximadamente 30% dessas mulheres, se tirarem a blusa, se tirarem o sutiã,
um aluno de terceiro ano de uma faculdade mediana, uma estudante de enfermagem ou uma voluntária capacitada pela UNACAN, a 3 metros, aponta e fala, isso é um câncer de mama. Essa é a nossa situação na cidade de São Paulo. Imaginem os grotões pobres do Brasil, as ribeirinhas da Amazônia, o interior de Maranhão e Piauí. Agora, eu também queria aproveitar. A gente sabe que também não é só o médico, não é só a voluntária, não é só a pessoa que tem que ter consciência, mas também a gente tem que preparar esses médicos que estão na ponta, que estão na UBS, que estão recebendo, porque falta também educação, falta saber qual é o diagnóstico que ele tem que dar encaminhamento. Né? A gente estava esses dias, fui falar com o Dr. Carlos Elias, ele também comentou, chegou uma pessoa com o peito aberto na UBS e o médico, para seguir protocolo, mandou fazer mamografia. Então, assim, a gente... aí eu pergunto, Marcelo, agora como a gente faz para promover essa educação, não só, né? Como é que a gente vai fazer para educar toda essa cadeia que precisa dessa educação também, né? Como é que a gente... Agora eu te pergunto. Boa tarde. Obrigado pelo convite, claro. É um prazer estar aqui com vocês. Estou vendo aqui, como o Bosco falou, várias vezes alunas aqui lá do curso, que hoje eu coordeno o curso de saúde mamária. É fundamental a educação em saúde. A educação em saúde é fundamental em todas as pontas, né? Educação médica em saúde, então, lá na faculdade, quando eu estou com os meus internos, o que eu explico para eles? Eu explico isso, quebrar o protocolo numa paciente com câncer localmente avançado, para que eu vou pedir uma mamografia, um ultrassom? Não, eu tenho que ir direto para o diagnóstico, fazer a biópsia, para diminuir o tempo para ela chegar ao início do tratamento, né? Quando a gente fala em câncer de mama, é fundamental o tempo. Então, quanto mais tempo eu demoro para essa paciente começar o tratamento, o tumor vai crescendo, vai piorar o prognóstico dela. Bosco, você falou uma coisa importantíssima. 50% dos casos no Brasil como um todo, você falou cidade de São Paulo, dados do estudo Amazonas que você citou, Brasil, 50% câncer de mama localmente avançado. Aonde está a falha? É na falta de mamografia ou é na falta de educação em saúde? É na falta de educação em saúde. Cada uma das mulheres tem que saber conhecer o seu corpo. O que o nosso curso de voluntariado faz? Faz com que a mulher, cada uma que está lá, as alunas, aprendam a divulgar a informação do câncer de mama de forma consciente. Informação não fake news de internet. Informação séria. Informação dada por professores como eu, Bosco, Ruiz, e Turanise, que está aqui, e vários outros professores que fazem parte do curso. Então, na hora que a gente pensa em educação em saúde, a gente está pensando em formar e multiplicar a informação, para essa informação chegar lá no Nordeste ou chegar no Norte e ser aplicada para todos os pacientes e para os familiares. Né? Na hora que eu falo em educar, eu não estou educando uma pessoa só, eu estou educando aquela mulher ou o homem que estiver lá fazendo com a gente o curso, que vai passar essa informação para a filha, para o vizinho, para o parente. E, a partir daí, na hora que o paciente tiver um nódulo palpável, tiver qualquer dúvida a respeito da saúde mamária, ela vai poder dar essa informação correta e essa paciente vai poder procurar assistência médica o mais rápido possível. Isso que você fala, Marcelo, é tão importante, né? Porque a gente vê no nosso dia a dia. Quando a gente compara público e privado, localmente avançado, é uma diferença enorme. Quando a gente busca equidade, se eu fizer diagnóstico no estágio inicial, no público ou no privado, ambos têm a mesma sobrevida, ou seja, é igual público e privado no diagnóstico precoce. Olha só, custa menos em nível financeiro, mas custa muito menos em termos de empenho da própria vida, não vai se expor a uma série de medicações, uma cirurgia muito menos radical, preserva, obviamente, a maior parte das questões anatômicas, com uma curabilidade que chega a 90%, 95%. Então, o grande segredo é o rastreamento, o grande segredo é o diagnóstico precoce. Mas, poxa vida, a gente fala disso há quanto tempo? Eu tenho certeza que isso que eu estou falando aqui não é novidade para ninguém nessa sala. A dúvida é por que que não chega em quem mais precisa? Né? Ou seja, a gente precisa mais ainda de educação, a gente precisa mais ainda dessa informação chegar onde vai.
Tem uma amiga nossa, doutora Rosemar, que vai estar aqui, ela é lá de Goiás, ela vai estar aqui na quinta-feira, num painel também aqui do TJCC, e ela fez um levantamento, né, para descobrir quais são os fatores, quais são as barreiras. Nós falamos aqui do gaslighting, né, que é um deles, mas um dos principais é medo. A mulher não faz porque tem medo, medo do diagnóstico, medo do tratamento, medo de uma sociedade hipócrita que marginaliza, medo de perder o emprego, medo de perder o marido, medo de perder a família. É isso que a gente tem que desconstruir. Por isso, Sabrina, como a sua fala é importante, porque você é um exemplo, sabe, que isso acontece em todas as esferas, porque o câncer de mama, ele é extremamente democrático, atinge todas do mesmo jeito, e o segredo é diagnosticar precocemente. Então, a desconstrução desse medo, sabe, a conversa com a família, a conversa nos hospitais, o entendimento mais amplo do que pode ser realizado é muito, mas muito importante mesmo. Eu vou ter que continuar aqui, dá licença. Eu não vou deixar. Não, estou brincando. Vou ter que claro. Então, assim, a gente sabe de todos os âmbitos que a gente tem. É interessante a gente falar de políticas públicas quando a gente fala de promoção em saúde, a gente fala de monitoramento, que a gente está comentando aqui agora, falando da importância de chegar, do acesso, da educação continuada. E a gente tem também a questão do advocacy, do acesso também, né, doutor Paulo? E aí eu pergunto, no sistema, a gente tem o sistema que é super com problemas, a gente sabe que tem muitos problemas, mas para enfrentar esses problemas precisamos das políticas públicas de qualidade, né? Isso a gente sabe. E a participação social é um elemento fundamental. Então, qual é a importância dessa participação social na definição dessas políticas públicas para o câncer? E eu até complementaria, claro, e a capacitação social, né? Eu acho que as duas, né, fazem parte desse processo. A gente tem um curso de advocacy também, uhum, que tem esse foco, né, que o Dr. Paulo que coordena, e é de levar a educação de como você pode fazer essa participação social para ter esse acesso e para ajudar as pacientes a terem acesso, né? Então, acho que isso é a sua fala. Tá bom. Boa tarde, pessoal. Eu fico muito feliz de estar aqui com vocês hoje. Obrigado pelo convite. Obrigado pelas perguntas. Eu vejo aqui muitas pessoas que eu acompanhei, o tratamento que eu acompanhei, e eu me lembro das coisas que vocês passaram, das histórias que vocês contaram, e eu fico feliz que vocês estão aqui hoje, porque certamente alguma política pública de saúde contribuiu para que isso acontecesse. Vocês, em algum momento, tiveram acesso a um tratamento adequado, a um medicamento, isso tudo contribuiu. Mas eu sinto falta de muitas pacientes que não estão mais aqui, porque elas não tiveram essa mesma sorte. Seja porque não havia uma política pública adequada estabelecida, seja porque havia, mas a política, no caso dela, não valeu. Então, a gente tem... Quando você me faz essa pergunta, né, Clá, qual que é a importância da capacitação, da participação social, eu acho assim, não existe a possibilidade de a gente criar políticas públicas adequadas que atendam os pacientes, as necessidades reais dos pacientes, sem a gente entender quais são essas necessidades reais, sem a gente ouvir os pacientes, sem a gente ouvir as associações de pacientes, as sociedades médicas, sem que a gente possa, como sociedade civil, contribuir efetivamente para a construção dessas políticas. A gente tem muita oportunidade de fazer isso, as estruturas estão criadas. Mas assim, doutor Carlos, como existe esse gaslighting e do ponto de vista médico, existe também um gaslighting do ponto de vista do gestor, que às vezes faz ouvidos mocos para a nossa contribuição. Então,
Nós levamos a nossa contribuição, muitas vezes, em consultas públicas, e aí eu posso trazer uma série de exemplos, né? Vamos falar, por exemplo, de consultas públicas que tratam da incorporação de tecnologias, ou a gente pode falar de consultas públicas em outras áreas. A gente tem políticas públicas, por exemplo, que pretendem resolver essa questão da dificuldade que os pacientes têm de transitar entre, né, em transitar no sistema de saúde, ficam perdidos, às vezes. E isso é muito importante. E por que é que, às vezes, a gente contribui e nós não somos ouvidos da forma adequada? Eu acho que a gente tem um papel muito importante, inclusive a sociedade civil, de entender esse momento nosso e contribuir para que a gente possa capacitar pessoas, para que a nossa contribuição não seja só contar a nossa história, só narrativas, mas que a gente possa contribuir também tecnicamente, para que a gente também entenda como a gente pode ajudar efetivamente a construir essas políticas. Por exemplo, nós temos hoje, não sei se vocês sabem, mas nós temos uma política, uma proposta de uma nova política de prevenção e controle do câncer, né? É uma proposta que foi aprovada na Câmara dos Deputados. Dentro dessa proposta, a gente tem ali uma série de mudanças que estão sendo trazidas, né? Que são extremamente importantes. Eu posso, por exemplo, mencionar uma dificuldade que a gente tem muito grande hoje, que é de fazer com que um medicamento que seja efetivamente incorporado ao sistema único de saúde, ele chegue no tempo para os pacientes. Hoje existe um prazo de 180 dias para esse medicamento chegar para o paciente. E ele não é cumprido em praticamente 100% dos casos. Esse projeto de lei, ele tira esse prazo, não é que ele tira, mas ele traz esse prazo para a lei. Hoje ele está previsto num decreto. Na lei, a gente tem uma possibilidade maior de exigir esse cumprimento. Qual é o nosso papel enquanto sociedade civil? Defender esse projeto, não é? Defender essas mudanças que o projeto está implementando. Ele torna, por exemplo, as diretrizes diagnósticas terapêuticas do Ministério da Saúde obrigatórias. Hoje não são. Então, quer dizer, você tem hospitais habilitados em oncologia nos estados que têm protocolos internos diferentes para pacientes. Isso, gente, quando a gente tem pacientes em lugares diferentes do país que não têm acesso ao mesmo tratamento quando está na mesma condição clínica, a gente não tem mais SUS. Isso não é SUS, né? Isso não é mais SUS. E o nosso papel, como sociedade civil, é defender o SUS, é defender que esse sistema ele só existe quando ele oferece para todos nós oportunidades iguais. Um paciente que está no Amazonas, um paciente que está em Alagoas, um paciente que está no Rio Grande do Sul, um paciente que está em São Paulo, tem que ter acesso aos mesmos tratamentos. Tornar as diretrizes diagnósticas terapêuticas do Ministério da Saúde obrigatórias é fundamental. A gente tem hoje um sistema de financiamento da oncologia que é equivocado. Ele é um sistema híbrido. Quando o Estado, quando a União ela se responsabiliza por comprar e entregar o medicamento, a gente vê menos problemas. Mas a gente tem um sistema hoje híbrido, baseado em APACs, em reembolsos dos estados, que não está funcionando. Os hospitais não conseguem entregar os tratamentos necessários para os pacientes. Alguns que têm, por exemplo, hospitais orçamentados, que têm mais condições, acabam incorporando nos seus protocolos internos coisas que os outros não conseguem. Aí a gente tem um SUS aqui, um SUS diferente em uma outra região, um SUS diferente num outro município, num outro estado. Isso não presta para nós. Isso não serve, né? Não é SUS. Tá? E nós temos um papel. Eu posso exemplificar? A gente precisa defender o nosso PL. Esse PL é extremamente relevante e importante. Como é que a gente faz isso? Por exemplo, com um trabalho como a Unacan está fazendo, ensinando a fazer advocacy, ensinando a influenciar na tomada de decisão, a fazer com que as pessoas entendam que elas podem, elas conseguem, elas são capazes de influenciar, elas são capazes de expor, de levar para um parlamentar, por exemplo, lá no Senado. Tive semana passada no Senado me reunindo com senadores.
defendendo isso. Necessidade de a gente tratar com carinho esse projeto de lei. Ele está no Senado agora para receber emendas. As emendas podem ser emendas que tragam qualidade ou que prejudiquem o projeto. Né? A nossa tarefa é defender emendas que sejam favoráveis, que sejam qualificadas. Então, é isso. Eu fico muito feliz de saber que a UNACAM amadureceu e hoje assume, né, como papel, como responsabilidade, essa formação em políticas públicas, formação das pessoas. Né? Isso me deixa muito feliz e emocionado de saber, porque a gente sabe a importância que tem você defender e você ajudar uma pessoa, uma necessidade pontual, o acolhimento que as entidades fazem. Mas, pessoal, a política pública, ela defende o sistema como um todo. Todos nós vamos ser beneficiados quando a gente consegue implementar uma política de qualidade. Então, eu acho que é isso. Né? Bacana, parabéns, obrigado. Por favor, por favor. Claro. Fala, amor, pode falar. Tenho. São 23 perguntas da plateia. Então começa pela 20ª. Estou brincando, pessoal. Sabe, Paulo, isso que você falou para a gente agora e nos ensinou é muito importante, né? Mas olha só, eu vou passar o microfone para você. Obrigado, amor. Mas olha só, Paulo, nós temos a lei dos 30 dias. Nós temos a lei dos 60 dias. Nós temos a lei da mamografia. Nós temos a lei da reconstrução. Nós temos a lei da navegação. Nós temos a lei. Ou seja, o que que a gente percebe? Papel aceita tudo. As pessoas aprovam, ok. Mas na hora da aplicação, a gente vê que não é assim. Hoje, nessa nossa tese, nós estávamos presentes, eu escutando a Flávia e o Bosco falarem, em algumas regiões do Brasil, o tempo de espera, que deveria ser 60, entre o diagnóstico e o tratamento, chega a quase um ano. Tinha que ser 60 dias, são 300, 270 dias. Percebe? Como é que a gente corrige isso se tem lei dos 60 dias? Sabe, eu lá no HC, muitas vezes, eu acabo funcionando como um médico super gordo, que vive quebrando galho. O paciente, uma das minhas meninas da UNACAM me ligam e falam, olha, Carlos, tem uma paciente assim, assado, que está 300 dias esperando alguma coisa, você pode ajudar? Você pode ajudar? E aí, Paulo? A lei, ela não assegura o cumprimento, a gente sabe. A lei não é suficiente. Ela é um caminho, não é? É importante a gente ter essas previsões, porque a partir daí a gente pode exigir. Sem a lei a gente não consegue nem exigir. Então é importante. É um amadurecimento, sabe? Eu acho que nós estamos assim num ponto ainda hoje, que é até engraçado de falar, mas a gente cria uma lei e depois ela não é observada. Aí eu tenho que criar uma lei para dizer que aquela lei tem que ser cumprida. Então, isso é uma coisa que não acaba, não é? Mas isso tem muito a ver com o fato da nossa incapacidade, enquanto sociedade ainda, de participar efetivamente. Porque a gente não participa só para criar política, a gente participa para fazer com que a política que existe, ela funcione. E a gente tem inúmeros casos em que isso dá muito certo. Agora, prestem atenção numa coisa, não é? No final das contas, pessoal, a maioria dos problemas que a gente tem na saúde, a maioria deles, se a gente olhar com uma lupa direitinho, não precisa nem de uma lupa muito precisa, não, a maior parte deles tem uma questão de financiamento ali. Então, o problema é um problema orçamentário, mas, assim, esse problema orçamentário de financiamento, gente, não é um problema de falta de dinheiro, é um problema de falta de priorização da saúde. Nós
somos aqui na América Latina, fora o México, o país que menos investe em saúde pública, claro, proporcionalmente à sua população. Por quê? Por que que a gente investe tão pouco em saúde pública? Qual é o motivo disso? É uma escolha política. Né? É a gente preferir colocar dinheiro em outras coisas e não em saúde. Então, é isso que a gente precisa mudar. A gente precisa atacar esse ponto e mostrar, a sociedade precisa mostrar que, para ela, a priorização, a prioridade não é essa, a prioridade é outra, é a saúde. E, a partir daí, a gente vai ver a lei sendo cumprida, a gente vai ver as mudanças acontecerem. Eu acho que esse é um ponto fundamental. Perfeito. Desculpa, Cá, essa pergunta da Rita já foi respondida, né? Qual foi a senhora Rita que fez a pergunta? Por que as leis não funcionam só no papel, porque na prática eu recebi? Obrigado, querida. Gostaria de parabenizar a UNACAM pela excelência do trabalho desenvolvido e pela lembrança, perfeito, do Carlos Ruiz. Obrigado. O resto eu não vou ler. Amém? Não, estou brincando. Obrigado. Pessoal, obrigado. Quem quer fazer uma pergunta que levantou a mão? Marjorie. Olá, boa tarde. Eu sou a Marjorie. Eu sou aquela paciente, né, com 38 anos, que teve câncer de mama. Enfim. Mas eu estou aqui hoje também como... antes, né, de ter tido câncer, eu também sou uma educadora. E, para mim, é uma grande alegria ver esse painel, né, pela primeira vez, assim, falando mais explicitamente sobre educação em saúde. Porém, como uma pessoa especializada em educação permanente em saúde, eu vi muito sobre educação na saúde. Então, eu queria saber de vocês qual... talvez não é uma pergunta, eu queria fazer o que a gente chama na educação permanente em saúde, na saúde pública, de provocação, vulgo, provocation, que significa dizer que mais de quase agora 20 anos nós temos a portaria 198 da PNAEPS, que é o programa de educação permanente em saúde dentro da saúde pública. E isso muito me alegra, porque vocês estão falando nisso, é uníssono, né, o quanto a educação e o quanto esse processo dentro da gestão do cuidado e da gestão de recurso traz para, né, não só o município, mas para o Estado e todo o Brasil, uma melhora no sistema de saúde, uma melhora, inclusive, da comunidade como controle social. E eu não vi essa fala, eu não vi essa política comentada por vocês, até porque eu acho que existe muito fomento dela na atenção básica também, não só na atenção especializada. É que eu acho que isso não aparece tanto. E, muito recentemente, a gente teve um corte muito grande, né, de 2018 para cá, nos recursos que eram repassados em educação permanente. Então, eu convido vocês, nessa provocação, todos aqui na plateia, a lerem a portaria 198, a se, começarem a se apropriar mais do que é a política, efetivamente, de educação permanente em saúde dentro do SUS, que ela já funciona há quase 20 anos, inclusive com especializações e com especialistas dentro de muitos polos pelo Brasil todo, espalhando justamente essa cultura de estar dentro do território, formando desde o ACS até o médico a fazer um bom diagnóstico, não só um diagnóstico, mas assim, a ter essa promoção de saúde. E eu parabenizo a UNACAM e todos vocês aqui também como profissionais de estarem numa linha de frente educacional. Eu acho que isso é um grande ganho, né? Porque eu acho que hoje a gente precisa mudar, né, essa cultura médico-centrada, essa cultura em que o paciente, né, não tinha voz, e hoje ele tem voz, ele tem proatividade, ele tem autonomia, ele precisa ser mais ativo. E também as outras frentes na saúde, né? Então, hoje, a enfermagem, toda a equipe que está dentro, tá? Então, assim, eu queria agradecer muito esse painel
ele é um start de uma conversa que a gente está tentando há 20 anos. E é o meu propósito como educadora permanente passar isso não só pelo SUS, mas pela educação privada também, que tem um intuito de educação continuada, mas que pode trazer, como a Unacan faz, e eu também formada por ela, obrigada, Clarice, por esse, e formada por todos vocês, talvez vocês devam lembrar de algumas provocações minhas nas aulas online, que assim, reflete uma mudança de comportamento e uma mudança de paradigma para toda uma sociedade. Então, muito obrigada. Eu vou responder essa provocação e vou fazer um contraponto ao meu querido trabalho de advocacy. Eu não acho que falte dinheiro ao SUS. Eu acho que tem má gestão. Né? Por que que São José dos Campos e Jundiaí faz rastreamento acima de 40? E por que que Guarulhos tem um rastreamento menor do que a cidade de São Paulo, o município mais rico do estado? É gestão. Né? É o que você falou em determinado momento. Eu quero priorizar saúde ou eu quero priorizar Praça do Japonês, praça, um monte de coisa que a gente vê, de políticas que dão mais voto. Né? Saúde e educação não dá voto. Então, é questão de gestão. A sua fala, ela começa no agente comunitário e termina no profissional de saúde. E nós estamos falando aqui de mais do que isso. Né? Eu sou contra. Nós temos que arrastar a velhinha com o agente comunitário para fazer mamografia, porque é assim que se entende, por exemplo, a navegação. Não é? Nossa, vamos arrastá-la, ela tem medo, né? Mas ela precisa, porque olha aqui, tem um tumor. Eu acho que ela tem que entender que aquilo ali é errado. Um minuto, Clarice, eu sei que você está desesperada, estou vendo no seu rosto. No século XIX, quando este menino e eu estávamos começando a nossa mastologia, o professor Veronese esteve no antigo Hotel Glória, e eu fiz uma pergunta para ele. Como é que ele tinha resolvido a questão do câncer de mama na Sicília? Ressonância? Um débil mental, né? Mamografia para todo mundo, indo na RAI. Todo domingo, o grupo do Instituto do Tumore, fazendo aqui o que muito bem a nossa televisão faz, nada, né? Falando por uma hora a respeito de câncer de mama, levando testemunhas. Né? É assim que você muda, porque quem assiste RAI é aquela senhora lá do Nordeste, aqui no Brasil, que assiste aqueles subcanais, né, no domingo. E isso é importante. Nós vamos ver isso no Brasil sem política pública de educação e saúde? Talvez não. Né? Então, é obrigatório ter uma hora sobre câncer, ou, não precisa ser câncer de mama, sobre a questão de câncer, num programa popular que todos assistem. São pequenas coisas que vão mudar, além da ponte... Né? Jundiaí faz muito bem educação para os profissionais de saúde, desde o agente de saúde até o fim. Mas isso não muda. O que muda é mudar as mulheres que estão lá com medo. Desculpa, Clá. Acho super importante. A gente tem que alertar de qualquer jeito, porque dentro do que nós buscamos é a educação, dentro desse painel, a educação em saúde, a educação continuada, a educação permanente, se entrelaçam e são necessárias. Né? Então, esse é um papel, um ponto... Muito obrigada, Marjorie. Acho muito importante sua fala, porque fomenta realmente o que nós estamos querendo trazer para esse debate. E, para terminar, um minuto, para o Dr. Carlos Ruiz falar sobre educação continuada, que nós vamos ter... Nós temos aqui mais uma política para terminar um pouquinho. Eu queria só agradecer a Carmelina Amadei, que lembrou do trabalho do Pérola. Carmelina, cadê você, linda? Prazer vê-la aqui, minha linda, viu? Sempre foi um trabalho diferenciado. Né? Carmelina fazia parte do grupo de discussão. Laudeci Coimbra pergunta aqui o número do APL. Eu vou passar essa pergunta para o Paulo. Se você puder deixar o seu e-mail aqui passando. 2952-2022. Acabou. 2952-2022. Essa é a APL. Anise pergunta aqui. Acho que a medicina genética
personalizada e de precisão precisa chegar no SUS porque vai salvar muita gente. Concordo com você, professora Anise. É, junto com diagnóstico precoce, a navegação, a cirurgia, quimio-radioterapia, podemos pedir um fundo extra do pré-sal, de repente, claro, da ciência e tecnologia, da Embrap, inovação, né, e contando com a ajuda do Paulo, que conhece todas essas áreas de política como um todo, para poder fomentar isso. É isso que a gente precisa, porque o DNA da Unacan é educação, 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 educação. E hoje nós estamos tendo uma oportunidade muito bacana dentro da Secretaria de Saúde, propriamente dito, porque o professor Baracá é o responsável pela saúde da mulher no estado de São Paulo. E ele pediu para que eu ajudasse a cuidar das questões de câncer de mama e das questões mamárias no estado de São Paulo. Então, assim, hoje eu posso trazer essa educação para todos os níveis dentro da própria secretaria. E isso faz com que a gente tenha uma uniformização e uma homogeneização do conhecimento. Porque o que a gente percebe? Quem não faz, não é que faz porque tem maldade e não quer fazer. Quem não faz não tem a informação e os caminhos para fazer. É isso que a gente tem que explicar, é isso que a gente tem que ensinar. A primeira atitude nossa dentro da secretaria foi trazer a Sociedade de Mama Paulista junto às pessoas que cuidam da saúde no estado. Nós temos vigilantes da saúde que fazem parte em cada uma das nossas DRs, constituem a responsável especificamente por cuidar daquela região. E eu trouxe um profissional técnico para falar, olha, isso é importante, isso não é importante, porque isso direciona melhor o curto dinheiro que nós temos, porque o que o Bosco disse é fundamental. Sabe, a questão não é dinheiro, é como a gente o coloca, é como a gente o emprega em si. Isso faz toda a diferença. Era isso, Ká. Obrigado, amor. Uma pergunta rápida, por favor. Obrigada. Você sabe que você fala uma coisa importante só para a gente entender aqui, tudo isso que a gente fala da educação, da promoção, das políticas públicas, levar isso para dentro, estar lá dentro com essa visão de trazer perto, que é o que você falou, de colocar um profissional capacitando diretamente quem está ali na ponta, que é para não acontecer, porque nós sabemos que por mais que ele seja generalista, ele não vai ter a informação completa. Né? Quando você tem a informação completa, que você tem alguém que pode te capacitar para te olhar diferente e te seguir numa outra linha, vai fazer com que esse profissional ajude muito mais essa mulher a andar mais rápido no seu tratamento. Né? Isso é super importante. Fala, meu amor. Como vai, Cleo? Tudo bom? Tudo bem, você? Feliz. Estou fazendo aniversário no TJCC, mas... Parabéns. Tá vendo, gente? Parabéns. Tá vendo? É isso. Existe uma importância. Eu sou a Cleo, da Tribo do Bem. Não sou da área de saúde, nem de direito, mas venho ao TJCC porque eu preciso saber mais. Porque... não tenho a doença, mas eu tenho empatia, porque, independente de qualquer coisa, eu sou mulher e mulher cuida, né? Então, assim, eu pretendo sair mais esse ano daqui sem a frustração que talvez vocês também, que eu ouvi o Dr. Carlos falando aí, que a gente fala a mesma coisa, que a gente fala as mesmas coisas, que o Dr. João Bosco falou também a mesma coisa, né? Que as coisas... Tem que mudar. Então, eu acho que tem que mudar mesmo. E a gente tem que começar a mudar. Eu só quero fazer uma colocação de uma situação que a gente inventa coisa, sabe, gente? A gente inventa coisa para que flua, né? Inclusive em relação à doença. Quando a gente não pode ajudar, curar, etc. Então, a gente leva para teatro, cinema, faz piquenique, né? Canta, que é para ver se dá uma aliviada. Mas eu prestei atenção numa situação, numa escola pública, estive nessa escola pública, uma direção muito boa. Outubro Rosa, nós vamos falar sobre câncer de mama para os adolescentes. Eu estou ouvindo, baixando a idade, abaixando a idade. Os adolescentes precisam falar sobre câncer de mama. A adolescente precisa saber como ela faz o autoexame, como ela ajuda a mãe, porque elas estão perdendo as mães e elas estão ficando perdidas também. Então, elas precisam disso. Quando aconteceu essas falas, elas ficaram absurdamente interessadas
e a gente instituiu um prêmio para elas, de fazer um trabalho voltado para o câncer de mama. E para falar, e os meninos também compareceram, porque tem o câncer de mama para os meninos. Ah, vou falar sobre câncer de mama? Vai! E um deles falou, eu vou falar porque minha mãe falou sobre câncer de mama. Então, foi feito esse trabalho, eu acredito nesse trabalho, e eu vou pedir para a Clarísia para que a gente comece a fazer a capacitação dessas adolescentes, para elas começarem a falar sobre câncer de mama. Em casa, na escola, para as amigas, para os amigos, e para a gente começar a mudar a história aqui e até o painel do programa. Obrigada, Cléo. Eu tenho que encerrar. Eu queria agradecer. Infelizmente, é muito bom poder compartilhar com vocês essa nossa visão de futuro, que a gente tem que fazer essa mudança, a gente precisa chegar mais cedo nessas adolescentes, porque, sim, muita informação chega para nós de tudo na vida, né? Nós aprendemos mais tarde porque não escutamos as nossas mães, não é verdade? Porque a gente não acredita que adolescente tem essa coisa de não, eu não preciso disso agora, mas eu sempre falo para as meninas quando eu vou falar uma palestra, a gente está plantando uma sementinha que a gente quer colher rosas lindas lá na frente. Então, nós precisamos chegar mais cedo realmente com a informação. Quanto mais cedo nós chegarmos nas pessoas para informar e levar o que nós temos de conhecimento numa capacitação, você consegue ajudar essas pessoas a terem uma vida mais saudável e chegar lá na frente numa longevidade com saúde. E mesmo que tenha, que passe pelo processo com saúde, sabendo como vai ser, como essa pessoa tem que tratar dela com amor, com carinho, ela é a prioridade da vida, nós somos nossas prioridades, Deus nos deu o corpo para nós cuidarmos de nós. Então, assim, cuidem de vocês, depois pensem no outro, se amem, se cuidem, se eduquem, aprendam o que vocês aprendem, não adianta a gente guardar no nosso HD, compartilhem, porque compartilhar faz parte da nossa troca da vida. É um giro. A vida, ela tem que ter essa roda para você estar feliz, para você estar com quem você ama. É muito importante. Queria agradecer essa oportunidade, agradecer a Deus, a minha inspiradora, a inspiradora de todas nós aqui, minha mãe. Mais uma inspiradora que eu sigo e nós premiamos aqui o ano passado, a Merula também, que foi uma pessoa ímpar. Então, nós temos muitas pessoas maravilhosas que nos orientaram e que nos orientam até hoje e que nos faz seguir para que a gente possa levar com muito amor e carinho todo o aprendizado que nós tivemos. Então, multipliquem toda a informação, multipliquem, falem para as pessoas, cuidem de quem está ao seu lado e de vocês mesmos. Então, muito obrigada, doutor Marcelo, muito obrigada, doutor Paulo, doutor João Bosco, carinho por todos vocês, doutor Ruiz. Que amor ter. A gente percebe que a Unacan é uma família, é composta de pessoas que amam o que faz e que querem levar para a sociedade a sua melhor parte, que é o seu conhecimento e seu tempo. Muito obrigado a todos e uma ótima tarde. Muito obrigada. Eu queria só citar um nome para vocês, que é a nossa oportunidade de estar aqui também. Foi da senhora Vilma Rocha Pierotti, uma senhora que acompanhou nosso trabalho e que fez questão de doar para a Unacan esse momento que nós estamos vivendo hoje e faleceu, infelizmente, logo após essa doação. Então, ela é uma pessoa especial na nossa vida hoje e a gente vai continuar levando o nome dela também. Amém.
Pessoal, vamos organizar uma foto aqui com as meninas da Unacan. Venham aqui na frente. Não pode subir no palco, mas quem puder, rapidinho, uma foto coletiva.